Olá, muito bom dia para você. A gente está ao vivo aqui pela TV em Tempo SBT Amazonas, no 6 Horas Notícias. Você que não acordou, levanta aí dessa cama, vem comigo tomar um café da manhã gostoso. Eu quero a sua foto, né? Ontem a gente ficou super feliz, foi uma enxurrada de fotos de telespectadores mostrando pra gente aí que tava ligadinho na gente antes de ir pro trabalho, antes de ir pra escola, antes de pegar o trânsito aí da semana. Então, levanta dessa cama. Se tiver na cama, dá pra tirar uma fotinha também, manda pra gente, conta pra mim qual é o seu bairro, como é que é o seu nome, eu quero te conhecer aí do outro lado da telinha, pra gente mostrar ao vivo aqui no 6 Horas Notícias. Olha, hoje tem muita informação pra você, tem uma entrevista mega especial. Sabe esse aplicativo que deixa a gente mais velho, que é modinha agora, né? Todo mundo tá fazendo? Pois é, tem gerado muita polêmica, a gente vai conversar sobre isso hoje na nossa entrevista dessa quarta-feira e tem muita informação pra você. A Meisha Piama já está na rua desde as primeiras horas da manhã, trazendo as informações do que ocorreu na madrugada, também do que ocorreu na manhã dessa quarta-feira. Agora a gente começa o programa com os destaques de hoje. Roda o VT. No Colônia Terra Nova, zona norte de Manaus, unidade básica de saúde é assaltada pela segunda vez em apenas 2 meses. Funcionários e pacientes ficaram trancados em um consultório. Também na zona norte, assaltante armado invade clínica de estética se passando por paciente. Ele agrediu funcionárias, roubou clientes e ainda trocou tiros com a polícia. Policiais militares e bombeiros do estado terão os salários reajustados. A lei foi assinada nesta terça-feira pelo governador Wilson Lima. No primeiro semestre deste ano, o governo do Amazonas aumentou os gastos em mais de 10%, principalmente com folha de pessoal. Especialistas apontam que o desequilíbrio nas contas pode resultar em cortes na educação e na saúde. Nova empresa administra o complexo penitenciário Anísio Jobim, na BR-174, sem licitação e com um contrato 8% mais caro que o antigo. E em Presidente Figueiredo, o abatedouro é fechado e preço da carne não tem agradado em nada aos consumidores do município. Isso e muito mais você acompanha no 6 Horas Notícias ao vivo, que já está no ar. Bom dia para você. A gente começa aí falando das contas na administração do atual governo, Wilson Lima, né? Nesse primeiro semestre, aí o governo do estado aumentou os gastos em mais de 10%. E olha, entre os maiores gastos está na folha de pessoal, né? Na folha de pagamento. A gente conversou com alguns especialistas que apontam que esse desequilíbrio aí nas contas do estado pode, infelizmente, resultar em cortes em algumas pastas importantes, como a da educação, e principalmente a da saúde. Na fila desde as 8 horas da manhã, a dona de casa estava há mais de 6 horas esperando ser atendida pelo ginecologista neste hospital da zona centro-sul de Manaus. No meu caso, eu estou com problema de... que não pode ficar muito sentado, demorado, né? Aí fica difícil. E a senhora está sentada numa péssima posição. Eu estou sentada assim porque lá dentro estava lá, agonia ficar lá, tem que sair para fora um pouquinho. E essa história se repete nas demais unidades hospitalares do estado. Além da demora pelo atendimento, a população ainda reclama da falta de leitos, escassez de materiais para cirurgias e até de medicamentos. Sem receber o repasse do governo há 4 meses, os anestesiologistas contratados mediante terceirização ameaçam parar as atividades. Na verdade, a gente já deveria ter parado, porque está uma situação que está ficando insustentável para a gente continuar mantendo a empresa e nossos sócios todos que têm família, têm suas obrigações. Enfermeiros e médicos também reclamam de atrasos nos repasses. Oposição ao governo no Legislativo, o deputado Wilker Barreto aponta a má gestão do Executivo como causa para a perda da capacidade de investimento. Quem aumentou o déficit da folha foi o governo. Mas na medida que ele concede os aumentos, ele precisa ter, antes de conceder os aumentos, saber de onde vai sair o dinheiro.
Ninguém dá aumento para depois correr atrás de onde vai sair o dinheiro. A despesa do governo do Amazonas cresceu 11% nos dois primeiros meses de 2019, segundo o relatório apresentado pela Comissão de Assuntos Econômicos da Assembleia Legislativa. Enquanto isso, a receita do estado cresceu apenas 4%. Analistas apontam que esse desequilíbrio nas contas pode causar cortes na educação e, principalmente, na saúde. Paralelo a isso, o desemprego no Amazonas aumentou. Em 2019, a taxa de desocupação atingiu 15,9%. Com o produto interno bruto do país crescendo apenas 0,5% ao ano, os bens de consumo deixaram de ser prioridade para o brasileiro, o que fez cair o ritmo de produção na Zona Franca de Manaus. O Brasil vive um compasso de espera, tanto por causa da reforma da Previdência, como por causa da reforma tributária. Essas duas reformas são da maior importância para o nosso país, podem melhorar bastante a economia. Para driblar essa crise, o Estado tem procurado facilitar a chegada de empresas ao polo industrial, principalmente do setor energético. Pois é, e olha só, os policiais militares e também os bombeiros do Estado terão os seus salários reajustados. Essa lei foi assinada ainda nesta terça-feira pelo governador Wilson Lima. Quem traz mais informações para a gente na tela dos 6 horas é o repórter Luiz Rodrigues. É isso mesmo, o governador Wilson Lima sancionou a lei de 4.865, que garante o pagamento da segunda parcela do escalonamento, mais a data base de 2019 aos policiais militares e bombeiros do Amazonas, proporcionando a reposição de mais de 15% no salário das categorias, já a partir do próximo mês de agosto. Da mesma forma, também está assegurado na lei o pagamento do retroativo data base deste ano, referente aos meses de abril, maio, junho e julho. Referente a estes meses, serão divididos e pagos em parcelas iguais nos vencimentos de agosto até dezembro. Eu volto com você ao estúdio. Informações, olha, depois de muita polêmica, né, no início dessa semana, a gente acompanhou, nossos repórteres foram à Assembleia Legislativa do Amazonas acompanhar aí a votação que acabou no corte de gastos, né, no corte de aumento, reajuste de salários dos servidores públicos municipais. Houve muitas manifestações aí, a gente acompanhou tudo isso, né, as categorias revoltadas aí com os salários congelados, e ontem aí o governador assina aí essa lei para que essas categorias que nós mostramos há pouco possam ter aí os seus salários reajustados. E a gente tem mais informação, áudios da Polícia Federal que foram divulgados por um portal de notícia nacional ligam o secretário de Segurança do Amazonas a um grupo de extermínio. É mais polêmica aí no governo do estado. Quem conta os detalhes dessa história para a gente é a Gabriela Moreno. As interceptações telefônicas ligam o atual secretário de Segurança Pública do Estado e coronel da Reserva da Polícia Militar, Loismar Bonates, a um grupo de extermínio e violência policial que atuava nos anos 2000. Nos áudios captados pela polícia, o nome de Bonates é citado mais de 1.800 vezes pelo grupo, entre eles o ex-tenente coronel da Polícia Militar, Felipe Arcer Castelo Branco. O coronel informou em nota que a veiculação desses áudios se trata de assuntos velhos, devidamente resolvidos e desmentidos com o objetivo de perseguição. Bonates ainda reconhece a amizade com Felipe Arcer, condenado a 33 anos de prisão pela execução do ex-policial civil Santos Clidevar. A Comissão de Direitos Humanos da OAB no Amazonas está estudando o caso. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Gabi, pelas suas informações. Olha só, uma nova empresa terceirizada administra o complexo penitenciário Anísio Jobim, o Compage, que fica lá no quilômetro 8 da BR-174. Além da falta de processo licitatório, o detalhe aí nesse contrato, é o custo, pelo menos 8% mais caro que o antigo. Confira na reportagem. A Reviver Administração Prisional foi contratada sem licitação por R$ 32 milhões de reais para administrar o Compage, até que uma licitação escolha a empresa definitiva. A Reviver tem a intenção de participar desse processo licitatório que prevê a contratação de mais duas empresas para administrar as unidades do Amazonas. Pode durar no máximo até 6 meses. Paralelo a isso, a gente está lançando agora em agosto uma licitação. Essa empresa poderá participar da licitação normalmente. O valor do contrato com a Reviver chamou a atenção por ser 8% mais caro que o último firmado com a Humanizare. O que era para ser
metade do que é pago é mais caro, ou seja, o que era 30 milhões agora é 32. A Humanizare seguirá administrando as unidades por Aquequara, Antônio Trindade e os dois centros de detenção provisória, além da unidade de Itacoatiara. O objetivo principal do governo é concluir o processo licitatório, resolvendo de uma vez por todas esse imbróglio. Apesar das falhas de gestão que permitiram a ocorrência de massacres em prisões do estado, a Humanizare ainda poderá participar da futura licitação. São várias as polêmicas aí, né, envolvendo o governo Wilson Lima, como a gente mostrou agora há pouco, né, houve aí na semana passada o corte dos reajustes dos servidores públicos estaduais. Ontem ele acabou assinando aí essa lei, né, para reajustar, voltou atrás aí. E agora, essa questão do sistema penitenciário que a gente discutiu muito aqui no 6 Horas Notícias, a Humanizare, que administrava aí o sistema penitenciário do estado do Amazonas, já tinha um alto valor de contrato, né, para administrar esses presídios. A gente mostrou isso tudo durante esses massacres que houveram aí nos presídios do estado do Amazonas. A gente mostrou aí a questão de um relatório nacional onde aponta o sistema carcerário do Amazonas como um dos piores do Brasil. E a gente mostrou que um preso aqui no estado do Amazonas custa, em média, R$4.000 por mês para o estado. Um salário mínimo, quanto que é? Não chega a R$1.000? É R$1.000 em média e um preso chega a custar R$4.000 por mês. E o que mais preocupa é o que a gente mostrou aí nessa reportagem, que essa nova empresa vem com um contrato sem processo licitatório, ou seja, teve tempo de fazer o processo licitatório, né? A Humanizare já teve o contrato terminado há algum tempo, desde a questão dos massacres. Isso já era para ter ser visto pelo governo com a licitação, porque sem licitação não há uma concorrência leal. E o que é pior, com aumento ainda. A gente falou muito aqui do valor da Humanizare, milionário para administrar os presídios da capital, e agora vem uma empresa que ganha um processo sem licitação e ainda com um valor bem mais alto. É de se pensar, né? A gente vai mudar de assunto agora, falar da Câmara Municipal de Manaus. Os vereadores voltaram do recesso parlamentar esta semana, né? Nos bastidores aí, os questionamentos giram em torno da compra de um novo painel eletrônico que teria custado mais de R$600 mil. O novo painel eletrônico ainda não chegou ao Parlamento Municipal, mas deve substituir o antigo já nas próximas semanas. Ao custo de R$630 mil, a tecnologia promete melhorar a qualidade dos trabalhos na casa. O painel tem 14 anos, tem dado diversos problemas, já por várias vezes ele apagou e não tem peça de reposição. Então nós fizemos a aquisição de um novo painel, um painel muito mais moderno, né, um painel que vai permitir, com a tecnologia que ele tem, se inserir também nos processos legislativos. Mas não é dessa forma que o investimento está sendo avaliado pela população. Acho que isso não é necessário, não. Né? Eu acho que para que o nome deles venha aparecer, tem que mostrar trabalho. Nada a ver, por que não investe esse dinheiro em outras coisas, né? Naquele pessoal que está lá debaixo do viaduto, né? Na gente aqui que é vizinho, feirante, nós precisamos de ajuda. Após 3 semanas de recesso parlamentar, os trabalhos aqui na Câmara Municipal de Manaus voltaram nesta terça-feira. A previsão é de que durante esse segundo semestre sejam votados pelo menos 200 projetos. Entre eles está a Lei Orçamentária Anual do Município de 2020. No primeiro dia de trabalho após o recesso, o principal tema discutido no plenário da Câmara foi a revitalização dos transportes públicos da cidade. A maioria dos parlamentares se pronunciou sobre o assunto, sugerindo ideias e aprofundando a busca por soluções. Eu acho que agora está na hora de a gente reerguer a nossa CPI que foi feita no passado, para tentar ou expulsar as empresas daqui, colocar outra empresa que tenha compromisso com a população. Se não for, vai continuar, vai acabar nosso mandato do prefeito e os ônibus não vai ser colocado em Manaus. Agora são 6 horas e 17 minutos. Olha só, gente, eu quero lembrar para você que hoje a gente tem uma entrevista bem bacana para falar também sobre aquele aplicativo lá que deixa a gente mais velhinha. O pessoal da produção já fez a minha foto ali, acabou de me mostrar, vou mostrar para vocês depois. Se você tem essa foto, manda pra gente também, né, pra gente falar aí durante a entrevista e também manda a sua foto tomando café da manhã com a gente, né, com a tela de 6 horas notícias junto comigo. Vamos fazer a foto, Ricardinho? Vamos lá, vai! Mais uma!
Pronto, você que ainda não foi para a escola, você que ainda não foi para o trabalho, manda essa fotinha comigo, mostra para mim aí o que que você está tomando café hoje. Tem um pãozinho gostoso, tem um cuscuz aí, um café com leite? Mostra para a gente, eu quero saber seu nome, eu quero saber o seu bairro, eu quero te conhecer, saber quem é que está do outro lado da tela comigo aí nessa quarta-feira. A gente vai para um breve intervalo comercial, agora são 6h17 com imagens ao vivo da rua Rio Branco. Daqui a pouco a gente volta com mais informações para vocês. Aí eu sou o Raimundo, na zona oeste de Manaus. Até já!